Olá! O Brasil é um país continental, cortado por estradas. Nossa vida e economia dependem das rodovias. Hoje nós vamos começar a mostrar para você uma reportagem especial, Vida na Estrada. Os repórteres Tiago Nolasco e Lúcio Ribeiro percorreram a BR-080, considerada perigosa. Veja só o que eles encontraram. Nós começamos nossa viagem pela BR-080. A rodovia é uma das principais da região centro-oeste do país e liga Brasília ao norte de Goiás. Logo no início, os problemas de uma estrada usada diariamente por trabalhadores de cidades do entorno da capital do país, que fazem o trajeto de ida e volta todos os dias. O movimento é intenso, existem apenas duas faixas, o que torna o trecho perigoso. Reivindicamos realmente a vida em primeira instância, porque quanto realmente a gente tiver nessa rodovia mortes e mais mortes, significa que realmente nós estamos ceifando vidas, famílias e, acima de tudo, realmente a qualidade de vida que a gente deixaria de ter aqui nessa rodovia. Por que a duplicação é tão importante? Primeiro, por salvar vidas. E o escoamento da produção, porque duplicando, naturalmente, evitará realmente os acidentes. É claro que realmente não deixará de existir, mas 80% a 90% deixará de existir por causa da questão da duplicação. Se já é difícil para os moradores, imagina para os pedestres. Não encontramos nenhuma passarela ou faixa para que a travessia seja feita com segurança. As pessoas caminham pelo acostamento. E a redução da velocidade dos carros só é feita nos pardais e lombadas. A Laís enfrenta esses riscos todos os dias, muitas vezes acompanhada da irmã mais nova. É bastante perigoso, porque não tem faixa, os carros vêm em alta velocidade e eles não respeitam os pedestres e nem movimento. É bastante perigoso você passar pela BR. A rodovia também faz parte da vida de ciclistas. Muitos usam a BR-080 para se divertir ou treinar. Veja agora como é a visão de quem pedala. A nossa câmera foi levada pelo Sérgio. Ele usa a estrada para treinar e já nem conta mais as situações de perigo que enfrentou. É perigosa, perigosa demais. Todo dia a gente toma susto por aqui. São muitos ciclistas que rodam por aqui. Qual que é o comportamento do motorista? O que eles costumam fazer com vocês? Ah, eles são agressivos. A maioria das vezes são agressivos, principalmente no período da manhã, né? Fecham, às vezes até lançam dedos, falam palavras de baixo calão. Depois de passar pelas cidades do entorno de Brasília, encontramos uma rodovia ainda com movimento. É que a estrada é importante no escoamento da produção agrícola. De acordo com o Departamento Nacional de Infraestrutura de Transportes, o DENIT, não há previsão de duplicação da BR-080. Nos últimos 2 anos, o órgão responsável pelas estradas federais reduziu em R$ 2 bilhões o investimento nas rodovias do país. E quando um buraco provoca um acidente ou prejuízo? De acordo com as leis, o motorista tem direito de ser ressarcido ou indenizado. Os especialistas recomendam que as medidas a serem tomadas são: registrar boletim de ocorrência, reunir provas, fotos do buraco, do acidente, do veículo, conseguir testemunhas, realizar no mínimo 3 orçamentos do conserto do veículo, juntar recibos com gastos relativos a medicamentos e atendimento médico, se for necessário. De acordo com o Código de Trânsito Brasileiro, os órgãos e entidades competentes do Sistema Nacional de Trânsito respondem no âmbito das respectivas competências, objetivamente por danos causados aos cidadãos em virtude de ação, omissão e manutenção de programas, projetos e serviços que garantam o exercício do direito do trânsito seguro. Aqui na BR-080, a pista é assim, simples, cheia de curvas. São cerca de 110 quilômetros entre Brasília e Padre Bernardo. Como nesse pequeno trecho aqui, como a gente pode perceber, não existe nem mesmo acostamento para o motorista escapar de um acidente. Apesar disso tudo, o maior problema aqui
Não é a questão da infraestrutura. De acordo com os dados da Polícia Rodoviária Federal, 25% dos acidentes ocorrem por falta de atenção dos motoristas, ou como aqui, que fazem uma manobra indevida. Nós flagramos como é o comportamento imprudente de algumas pessoas. O principal problema são as ultrapassagens indevidas. E é no plural mesmo, ultrapassagens, porque não são poucos os motoristas que desrespeitam a sinalização. A faixa contínua é constantemente ignorada. Este carro faz duas manobras perigosas num curto espaço de tempo e com pouca visão de quem vem no sentido contrário. Talvez isso explique por que o número de acidentes é grande. Dados da Polícia Rodoviária Federal mostram que só na BR-080 foram 37 acidentes em 2013, com 14 mortes. No ano passado, houve uma pequena redução, 36 acidentes com 9 vítimas fatais. Muitas ocorrências são atendidas pelo Batalhão de Trânsito do Distrito Federal, porque existem duas rodovias distritais que estão sobrepostas à Estrada Federal. Mesmo reconhecendo a necessidade de duplicação, os militares apontam outro fator para o grande número de acidentes e mortes. Principalmente as infrações de trânsito que as pessoas cometem, né? É uma região em que há um grande fluxo de veículos pesados e grandes. Entendemos assim que as pessoas acabam infringindo as regras de trânsito e acabam cometendo esses acidentes, resultando em mortes muitas vezes. A infraestrutura aqui não tem acompanhado a importância que a rodovia vem ganhando nos últimos anos? A população do DF cresceu muito, a população do entorno do DF também cresceu muito. Então a gente entende que se houve um crescimento populacional, a infraestrutura também devia acompanhar esse crescimento. Por isso mesmo, até quem tira do movimento da rodovia o sustento é uma vítima da estrada. A família do Alex tem um pequeno comércio aqui. Vende alimentos variados, como caldo de cana e frutas. Ele costuma ver muitos acidentes. As causas? É mais a imprudência, é álcool. Geralmente, mas é imprudência mesmo. Um em especial provoca profunda dor. O Alex conta que perdeu o pai num acidente perto daqui. E você perdeu seu pai aqui na rodovia? Isso. Foi já faz 14 anos já que ele faleceu aqui. Já. Tinha uns caras embriagados, colidiu de frente com ele. E a gente que ficou, perdeu o pai da gente, né? Faleceu, né? Aí só ficou a dor pra gente, né? Pra família. No próximo bloco, a gente mostra para você os números de uma tragédia nacional, os acidentes e imprudência em todo o país.